Hoje vamos entrevistar uma admiradora da lendária. Boa tarde, o que é que você acha da lendária? A lendária? A lendária é uma puta! E por que você diz isso? Tem alguma prova disso? Porquê? Olha, porque ela come todos. Não viste o cu wi-fi dela? Só comentar de gajos. Ah, deve passar a vida a bater com o Jaguela, não é? Dá a comer todos ali no Porto. Uma puta lendária, só pode, é uma puta. E você tem inveja da lendária por ela tipo andar a comer todos e tipo isso, não? Não tem inveja? Eu inveja daquela badalhoca? Não, eu dou o pito. Ai, eu dou logo o pito. Pito e cu. Mamas tudo, ah, dou tudo logo. Ela não pode nada contra mim. Sou muito melhor que ela. Ai. Logo o peito eu. Peito. Peito e pito. Mais nada. Só peito. Logo para o pito. Olha filha, queres peito? Quer peito, sim senhora. Então anda aqui, filho. É logo para o pito. Peito, peito, pito. E realmente isso de ter inveja da lendária é muito fodido. Pá, é o que se diz. Ela é muito melhor do que tu mesmo. E qualquer um. Foi a entrevista e mais um vídeo da saga A Vida com a Lendária.